Billy, meu querido Billy, tudo bem contigo, Billy? Como é que tá você, menino? Ana Maria Zanella, tudo bem, Maria? Lila Lima, querida. Marlene dos Santos. Aline Brito, minha querida. Minha querida. Vanessa Machado. Ô, Vanessa, tudo bem? Lucilene Pereira. Bom dia, Brasil. Bom dia, povo de Deus. Jussara Borges, tudo bem, Jussara? Bom dia, Maria Dantas. Vamos comentar você, Leonor. Ô, Leonor Camargo, tudo bem? Daiane Sandrini, querida, tudo bem? O Billy, meu querido, tá aqui. O Billy tá aqui, nunca falou comigo. Ô, Billy, calma, homem, calma, homem. Eu quero mandar um abraço para vocês do Pernambuco, para mãe e filha lá de Plona, Pernambuco, da cidade de Flores. Quero mandar um abraço para vocês aí de Flores, um beijo para todo o pessoal aí de Flores, no Pernambuco, principalmente para a pioienta Maria Leci e Maria de Fátima, que é a filha, tá bom? Que trabalha na prefeitura, na área da prefeitura aí, na cidade de Flores. Quero mandar um abraço a todos vocês aí de Flores, que Deus venha abençoar vocês. Muita gente precisando de ajuda aí em Flores, e Carlinhos Vidente, em breve nós vamos lotar um caminhão aí, uma carreta, um bitrem de comida, e vamos aí entregar em Flores para as pessoas que mais precisam. Atenção, Flores! Atenção, dona Maria Leci, sua pioienta cabeçuda, fã número um do Carlinhos Vidente aí. É, Maria Leci, né? Segue o Carlinhos Vidente há muitos anos. A sua filha Maria de Fátima, aí de Flores, no Pernambuco. Eu amo vocês de Flores. Quero agradecer todas as pessoas que colaboram, que... Porque vocês, para mim, gente, não é só que vocês me ajudam financeiramente, mas pessoas que colaboram é aquelas pessoas que compartilham. Quando você escreve alguma coisa, um comentário, você me deixa muito feliz. Seja ele para me xingar, tá? Seja ele para poder criticar algumas previsões ou não, tá? Porque quando você critica, eu tenho que melhorar, né? A Roberta Sofia Cruz. Bom dia, Carlinhos, meu querido, como você está? Hoje eu estou bem, um pouquinho afadigado, entendeu? Eu estou um pouquinho afadigado hoje, mas, e tossindo, uma tossinha seca, estranha, né? Mas eu estou tomando xarope. Maria Aparecida, eu não conheço uma Maria Aparecida que é feliz na vida, só se lasca. É, ela disse, eu amo você, Carlinhos. Obrigado, Maria Aparecida. Toda Maria Aparecida, só Maria Aparecida, Maria de Lourdes, Jesus do céu, São Marido Socorro, são as pessoas que mais se lascam na vida. Você é uma pessoa maravilhosa. Oh, meu Deus do céu, quem falou isso? Ai, meu Deus do céu, quem falou isso aqui, meu Deus do céu? Passou tão rápido que não deu nem pra me ver. Obrigado pelo carinho aí, você que falou e não deu pra me ver. A Fabiano, é isso mesmo, Fabiano Silva, Rio Grande do Sul, na área. Abraço, amigo. Abraço pra você aí, meu irmão. Fabiano, querido, boa sorte pra você e sua família aí. Flávia Sanjos, ela colocou. Mas é Santos, né? Ela colocou Sanjos. A Simone Nogueira tá ligando pra mim, não sei de onde também. Ô, Simone, eu tô ao vivo, trem. Liane Tobias, tudo bem, Liane? Rose Roseli, bom dia, Carlinho, tudo bem? Quero avisar vocês que daqui um pouquinho eu vou dar uma saidinha, gente. Atenção. Da agora pra tarde eu vou sair. Vocês que gostaria de falar comigo aqui na rua Caigang, 192 Jardim, Tupicambé, Paraná. Tá ouvindo? Fabiano Silva. Ô, Fabiano, tudo bem contigo? Pioiento. Bom dia, família. Bom dia, gente. Eu sou Carlinhos Vidente. Bom dia. Eu tenho um amigo caminhoneiro. Esse Pioiento, Antônio da Silva Pinto, de Jesus. O Pinto e o Jesus, eu coloquei. Ô, Tonhão, filha, agora você quer falar comigo só amanhã, viu? Amanhã, a partir de segunda-feira, qualquer horário, a partir das 8 da manhã, pode estar ligando que eu te atendo ouvindo pessoalmente aqui falar comigo, viu, Pioiento? Esse é um caminhoneiro, gente, amigo, que ele vem direto falar comigo. Flávia Santos, tudo bem, Flávia? Liane Tobias, querida, tudo bem, Liane? Bete Souza, tudo bem, Bete? Bom dia, Carlinhos, lindo. Sou de Oliveira, Minas Gerais. Um beijo para o meu estado lindo, maravilhoso, aí de Minas Gerais. Roberto de Campos. Muito bom, Carlinhos. Muita paz, saúde para você. Muito bom dia para todos. Amém, amém, amém. Para você também, meu irmão Robertão. Nair Espanhola. Ô, Nair. Tudo bem, Nair Espanhola? Bom dia, Santa Catarina.
Um beijo para você de Santa Catarina. Alane Brito Pioienta. Creuza Pereira, Aracaju, Sergipe. Jane Grosco. Bom dia, Carlinhos. Janeiro. Ela é de janeiro de 7/1/1962. De Apiaí, São Paulo. Um abraço para você. Um abraço para você de Apiaí. Bom dia, família. Bom dia, povo de Deus. Bom dia. Bom dia, Margarete. Bom dia. Bom dia, família. Eu sou Carlinhos Vidente. Bom dia. Você que está sofrendo na vida amorosa, gosta de alguém não é correspondido. Você é uma pessoa que deita na sua cama, sente falta de um abraço, de um carinho, está vivendo um momento que nem o seu. Pega um telefone, marca um número de telefone aí para você acabar com esse sofrimento logo. Você tem um imóvel para vender, não consegue vender por nada. Parece que travou tudo na sua vida. Gaste um pouquinho me fazendo doação de alimento e eu vou cuidar de você, tá? Sônia Marzini, tudo bem, Sônia? Tá? Você tem o Carlinho, já coloquei tudo enquanto é imobiliária. Das melhores não consigo vender. Carlinho, eu tenho um sítio, eu tenho uma chácara, eu tenho uma fazenda. Carlinhos, eu sou corretor de imóveis, tenho um monte de imóvel para vender, não consigo ganhar dinheiro mais. Então, continue sofrendo. Faz uma doação de alimento que eu vou te ajudar, tá? Primeiro você passa por uma consulta para me saber aonde as suas terras que você está vendendo, o seu bem que você está vendendo, tá? Carlinhos, já coloquei em várias imobiliárias e não consegui vender. Pois é, aqui comigo você não vai ter corretagem, não tem nada disso. E eu faço você vender estranho. E logo. Então, Carlinhos, eu tenho uma fazenda para vender, não sei quantos... Só para vocês terem uma ideia, vou dar um exemplo para vocês ainda. Ligou uma pessoa para mim, lá do Belém do Pará. Essa pessoa tinha uma terra lá com muito eucalipto e plantação de arroz. Mas muito. E essa pessoa perdeu o braço direito dele, o filho, que ajudava ele em tudo, mexia com tatu, que cortava os eucalipto, fazia não sei o quê, mais ou menos isso. Perdeu tudo e essa pessoa era aquela pessoa chucra. Sabe aquela pessoa que não tem coragem, mas não sabe mexer com as coisas, que mexeram o filho. E, lamentavelmente, o filho foi cortar uma árvore, cortar um eucalipto, tá? E levou um coice, mas não é um coice de um cavalo, de uma égua, de um boi. Parece que na hora que o eucalipto foi cair, o eucalipto caiu e bateu no peito do menino, do rapaz, do homem, que rapaz que já é pessoa de idade, tá? Matou o filho. E esse cara, esse senhor, é uma pessoa que ele também tem problema de saúde, gravíssimo, como diabetes e outras coisas mais. Então ele tinha um mundo de terra, se não me engano, mais de 93 alqueires de terra. E ele precisava vender essa terra. Só que já passou por tudo enquanto imobiliária, corretagem, um monte de coisa. Tá? Todo dia chegava um comprador lá, mas não vendia por nada. Por nada. Eu falei para ele, você me dá uns alimentos que eu vou te pedir, algumas cestas básicas, você compra, manda para mim, eu vou ajudar você a vender. Me passa o endereço da onde é a fazenda, tal, vou fazer para você. Fiz o serviço para ele. Ele vendeu com 4 meses, demorou 3 meses, por quase 4 meses para vender a fazenda. Uma outra pessoa, obrigado Renata, Renata Arminda, ela disse, bom dia meu lindo, obrigado pelo lindo, quando fala de Renata tem medo até, ai meu céu, ufa. Então vai escutando. Vendi a fazenda para ele. Ele foi lá, comprou uma quantidade de cestas que eu pedi para ele e eu ajudei ele a vender essa fazenda. Tá bom. Uma outra pessoa, lá do Mato Grosso, Campo Grande, tá? Lá de Campo Grande. Essa pessoa tinha uma casa lá, uma casa dos antigos. Todo mundo vai saber quem é a casa, porque é uma coisa muito antiga, de fazendeiro. O fazendeiro vendeu uma parte da fazenda e ficou essa área de muito chique, muita casona, coisa de luxuosa. Só para vocês terem uma ideia, com a terra ele queria 7 milhões. Segundo a família e os corretores, valia 11. Ficou vários anos para vender e não conseguiu vender. Eu falei, pelo esse preço você não vai vender. Você vai pegar nessa casa cerca de 4 milhões e 700, 4 milhões e 800. Não mais do que isso. Pô, mas é muito baixo, não sei o quê. Eu falei, então fica a casa para vender. Você vai vender a vida inteira e não vai conseguir. Carlinho, o que é que você precisa? Eu preciso de cestas básicas. Eu dei a lista para ele, foi, comprou os alimentos e mandou. Não levou 20 dias. É isso mesmo que eu estou falando. Não levou 20 dias. Já tinha passado por todas as imobiliárias, inclusive ainda está na imobiliária para vender. Muito lugar, muita gente não sabe que foi vendido. Ele vendeu. Tá? Uma outra pessoa, lá de Santa Catarina e Rio Grande do Sul, que é a mesma coisa. Dona de rede, de rede de mercado. Quando a pessoa tem 3, 4 mercados. 3, 4 mercados. Não é rede. 3, 4 mercados. Rede para mim é Carrefour, rede para mim é Atacadão, tá? É Açaí.
Então essa pessoa tinha três mercados. Não vou citar nomes aqui. Uma tinha dois, outra tinha dois. E apartamentos. Então vou falar tudo junto. Apartamentos não conseguia vender. Essa mulher tinha um apartamento, além dos mercados dela, lá no Rio Grande do Sul, que estava dando até poeira já dentro dele. Para vender há mais de ano não conseguia. Ah, mas não vendia porque tinha uma ponte. O governo fez na época, fez uma ponte, um pontilhão, matou a frente do apartamento. Então ficou sem avenida, mas um pontilhão matando a frente. Quem sabe que acaba com a frente do comércio. Fechado. Embaixo, loja e tudo mais. Carlinho, estou tentando vender, não consigo vender por nada. Estava no 1,5 milhão, baixou para 750, já está na casa de 500 e pouco e não consigo vender. E eu falei, você vai voltar ele por 650 mil, eu vou vender seu apartamento para você. O que eu preciso? Alimento que eu preciso. Ligou no atacadão, comprou, mandou entregar. Já vendeu o apartamento. Tem menos de um mês. Isso não é milagre. Isso não é milagre. É saber trabalhar. Tá? Só que tem gente que é ignorante. Essa mesma mulher é dona de três mercados. Esse homem que já foi 500 vezes para comprar o mercado dela, nunca dava para comprar. Quando era o filho que enfiava com ela, era o marido. Quando era o filho, era o marido. Me enfiava com ela no meio e atrapalhava o negócio. Falei para ela, faça vender logo. Quanta cesta? Compra a cesta que eu vou te pedir. Ela ligou no mercado e comprou as cestas básicas. Aqui em Cambé. Comprou. O homem já voltou lá, fecharam o negócio. Semana que vem estão fazendo os documentos do imóvel, dos três mercados. Uma porteira fechada. Pegou bens, pegou carro, pegou não sei o quê. Não achava nada para vender. Tá entendendo? Hoje conseguiu vender. Outra coisa. Tem gente que tem um bom carro na garagem. Nossa, o sonho era ter o carro da vida. Tirou carta, fez tudo. Não consegue dirigir. Olha pro carro, tem medo de sair com o carro. Às vezes você tem um problema espiritual e você não sabe. E às vezes nem sempre é um problema espiritual. Aí é a hora de você procurar quem? Uma psicóloga. Aqui na página tem uma tal de Alane Brito. Alane Brito, lá de São Paulo. Você pode estar ligando para Alane Brito e essa mulher vai estar te orientando. Uma psicóloga, tá entendendo? Ela vai estar te orientando o que pode estar acontecendo na sua vida. Nem sempre é um problema espiritual. Às vezes é um problema de psicólogo. Tá entendendo? Entre em contato com a Alane Brito. Tá aqui, ó. Alane Brito. Só você puxar aqui na página. Vai puxando letra por letra o pessoal escrevendo aqui. Você vai ver que achar aqui ela. Isso aqui é uma carniça. É. Segue onde eu tô. É na televisão, é no rádio. Aonde eu tô, tá essa Alane Brito pentelhando eu lá. Tá entendendo? Então você pode achar. É maravilhosa, de verdade mesmo. Alane Brito. Pode procurar aqui. Grande psicóloga. Serve pro seu filho, pra sua mãe, pro seu pai, pro seu irmão que tá em desespero. Enfim. Outra coisa. Ligou pra mim uma mulher essa semana. Que ela tem 18 lojas. 18 lojas. Tinha 26. Lá vai só fechando. Eu falei pra ela, você não procurou a carne vidente. Quanto fica pra você cuidar? Não, eu não quero nada. Eu quero alimento pra dar pra quem precisa. A loja, uma loja cobrindo a outra. Uma loja cobrindo a outra e pronto pra fechar mais umas 8 lojas. Falei, você não vai fechar. Aí eu falei pra ela, na lista das lojas que eu vou ver aonde você precisa fechar ou não. Ó, essa loja não fecha, essa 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 não fecha. Ela falou, pô, mas você só mandou fechar uma. Eu falei, pois é, fecha essa e o resto deixa comigo. A mulher tá ligando agradecendo, tem menos de 20 dias. Então tem isso. Ó, vem no seu comércio, você coloca uma funcionária que não tem o pitidão de trabalhar. Tem gente que não nasceu para não ser vendedor. Tem gente que não nasceu para ser nada na vida. Tem gente que nasceu para ser morto dentro de casa. Tá? Tem gente que já nasceu para ficar no zap o dia inteiro. O cliente está lá dentro da loja e está lá. Quando vai atender um cliente, parecendo um monstro. Sai dentro de casa com o capeta no corpo e entra na sua loja com o capeta no corpo. Não sai. Não sai para nada. Só está sabendo de receber. Tem tudo isso. Às vezes você também é daquele tipo de gente que não se valoriza, tá? Você é aquele tipo de gente que se valoriza seu trabalho, sabe? Coloca qualquer tranqueira dentro do seu comércio, tá entendendo? Dá isso. Às vezes a pessoa tem mais problema dentro da casa dele do que você próprio. E ela acaba trazendo mais problema ainda. Tá entendendo? Então tem tudo isso. Você tem que saber se valorizar. Tá entendendo? Então saiba quem você coloca do teu lado. Às vezes, vou te contar um negócio.
Você é um comerciante, tem o seu sócio. Olha, um monte de gente aqui na página com dessa situação. Presta atenção. Você lá no passado, você colocou uma pessoa de sócio com você, ou tá abrindo negócio de sócio. É a pior burrice que existe. É preferível você sentir sofrer sozinho do que por sociedade. Você coloca o sócio do seu lado, o sócio já quer trazer a mulher, já quer trazer os filhos, já quer trazer o sobrinho, já quer trazer não sei quem, e ali é prejuízo na certa, é roubo na certa. Terceiro, quando você coloca uma pessoa do teu lado, que a pessoa quer ser mais ligeiro que você, a pessoa quer controlar todo o dinheiro achando que você é trouxa, tá entendendo? E tem muito aqui na página, tá? A pessoa briga com o marido dentro de casa, chega no trabalho virado no capeta, vice-versa, tanto homem como mulher, tá? Chega no trabalho para trabalhar. Em vez de ele chegar cheio de amor, independente dos problemas de dentro de casa, chega lá com aquele ódio, senta ali truculento dentro do comércio, tratando os funcionários que nem cachorro. Você não vai ir para frente nunca. E quando você coloca com alguém, que você deixa a pessoa tomar conta do financeiro seu sozinho, é prejuízo na certa. É prejuízo na certa. Não existe sociedade que um só toma conta. Sociedade, os dois têm que ser por igual. Senão você está fudido. É ladrão na certa. E tem gente aqui. Estou falando de você mesmo. Você sabe que estou falando de você. Então, é isso que tem que entender. Tem muita gente hoje que não sabe o que vai fazer da vida. Tá entendendo? Tem gente aqui que está completamente atolada até o pescoço. Mas com a sociedade alimentando o sócio, alimentando a esposa do sócio que quer andar que nem uma estrela, usando o dinheiro da loja. E aí o bobão, que faz papel de trouxa, confiando que ele não tem coragem de falar, ou a bobona, trabalhando para sustentar a família dos outros. E tem um monte aqui. Só para vocês terem uma ideia, nos últimos 3 meses, eu fiz mais ou menos umas 10 sociedades acabar. Sociedade. Existe uma sociedade lá em Campo Grande, de uma das maiores empresas de caminhão. Eu fiz a sociedade acabar com um espaço de 3 horas. O que diz se vocês quiserem? Os dois vieram fazer consulta comigo. Um veio fazer consulta comigo. O outro falou, meteu a boca nele. Que rapaz, você vai falar com essas coisas? Mexer com essas coisas? Aí eu vou na igreja. Nem na igreja desgraçado ia. Tá? Vai escutar na conversa. Aí, só pra vocês entenderem aonde tá o ladrão. Eles compram aquelas panelas de caminhão, peças de caminhão lá em São Paulo e levava pra Campo Grande. Pra vender lá. Tá? Mas coisa certa. Então dá aquele monte de gente comprando. É coisa de milhões, não é coisa de 50 mil, 60 mil por mês, não. É de milhões. Tá? Os caras vão lá em São Paulo, compram lá 1,5 milhão, 2 milhões de peças e levam para lá para vender. Sociedade. E aí ela veio fazer a consulta comigo. Ou ele veio fazer a consulta comigo. O sócio pôs na cabeça dele que não fizesse isso, que era burrice, que não sei o quê. E aí eu fui contando a história para ele. Ó, eu vejo isso. Você está tomando prejuízo. Mas muito prejuízo. Primeiro ele veio contar para mim que pedia que eu resolvesse a vida amorosa dele dentro de casa. Minha mulher está se metendo muito com meus negócios, dando palpite no meu comércio, se metendo na minha vida, no trabalho. Eu falei para ele, pô, mas você está errado. Como assim? Sua mulher está completamente certa. Sua mulher, quem cuidava do caixa? Ah, era meu sócio. Você já pôs sua mulher para poder para tomar conta dos seus negócios? Não, porque eu sempre achava que não era legal, tá? O meu sócio também não concorda, então eu deixo na mão do sócio, porque eu sei que nós, eu e ele, se entende. Eu falei, mas você está perdendo dinheiro. Como assim? Você está sendo roubado. Eu falei, você está sozinho? Tô. O sócio estava do lado. O senhor tem certeza? Eu falei, tem, você está sendo roubado. Quer chamar seu sócio? Não, ele está escutando tudo. Eu falei, tchum. Chegou um homem com uma barba desse tamanho, parecendo um guidão, um bigode, parecendo um guidão de bicicleta. Eu acho que ele, medo de comer comida, ele comia a barba. Tá daquele jeito, barbudo, cara de ruim que só o trem. E eu não tenho medo de cara ruim, porque o que eu tenho que falar, eu falo na cara. Estou falando para você, não estou pedindo segredo não, gente. Uma das maiores empresas... Uma maior empresa de caminhão. Lá você vê filas de caminhão gigante. Só compra lá deles. Falei, ó. Se você contratar um editor para seu comércio, você vai perceber que está tendo um prejuízo desgraçado. Ele falou, ó, em casa eu e minha mulher estão brigando, seu Carlinhos, por causa do meu sócio. A minha esposa falando para mim que não está certo as coisas, não está batendo as coisas.
tá? Mercadorias, as prateleiras vendendo de monte, e eu chegando com pouco dinheiro e perto do que é vendido. E aí nós começamos a discutir, porque ela fala que eu estou sendo enganado. Já que o meu sócio está do lado e o senhor está falando, eu vou falar na frente dele. O senhor viu quando o homem pegou o telefone e falou: escuta, como é que o senhor sabe das coisas sem o senhor falar nada para nós, sem ele falar nada para o senhor? Como é que você pode provar isso para ele? Eu falei: faz um favor para mim, pega um contador fiscal, que é esse cara que mexe com esse negócio, coloca dentro da empresa para saber se está sendo roubado ou se não está. Se é o senhor o sócio dele que está roubando, eu não sei, mas que está sendo roubado, ele está. Aí ele pegou e falou assim: o Fortão pesa uns 200 quilos. Então nós temos que ver isso, né? Porque se ele fizer isso e não provar isso, o senhor vai ser processado. Eu falei: tudo bem, pode me processar. Ele está sendo roubado. Não sei se é o senhor, mas alguém está roubando ele. Aí o coitado estava falando comigo para tentar aliviar a poeira. Mas pode ser que na hora que ele sai para o almoço, alguém que fica no caixa. Quem é a pessoa que fica no caixa, tomando conta das coisas do caixa? A minha filha, ela e o genro. Ah, tá. O pau comeu entre os dois. O velho, na mesma hora, falou: ó, vamos fazer o seguinte. Na minha frente aqui, igual vocês estão vendo aqui. Não estou inventando não, gente. Por tudo que é mais sagrado. Inclusive, ele deve estar vendo aqui. Se o senhor achar que pode comentar na página aqui. Não estou inventando não. Ele chegou e falou: não, vamos fazer o seguinte. Na frente do homem. Vamos fazer o seguinte. Nós vamos ver o que é nosso. Independente de você, que é parente, quem é que seja. Tá? Lá em casa eu estou perdendo meu casamento. De mais de 30 anos de casamento. Ele contando para o sócio. O bobão. Tá? Porque é bobão. Há muitos anos desse jeito, enriquecendo os outros. Nós vamos fazer o seguinte: nós separamos o seu advogado, eu arrumo o meu, você mexe, monta um negócio para você, eu monto o meu, não sei se vão mexer com a mesma área, o que vão fazer. Vamos ser amigo, acabou, não quero ser inimigo seu, tá? E eu conheço o Carlinho há muitos anos nas redes sociais, tá? E ele tem erro, mas também tem acerto. Então eu acredito no que ele fala, porque lá em casa meu casamento está indo embora por causa disso. Acredite se quiser. Eu acabei com a... E semana que vem agora... Porque essa conversa foi nessa semana. Semana que vem agora, já vai ser advogado e tudo mais. E a partir vai ser desse jeito. A mulher dele vai entrar para tomar conta também. Um período vai cuidar. E assim vai ser os dois. Tudo ao mesmo tempo. E vai ser a divisão deles, vai dividir. Uma das maiores empresas, eu não vou dar o nome. Lá do Mato Grosso do Sul. Das maiores empresas de caminhão. Das maiores. Das maiores. O que você pensar de autopeças e peças, é com eles. Eu fui responsável por isso. Só para vocês entenderem o que eu quero dizer com isso. Tá entendendo? Às vezes as pessoas mal sabem trabalhar, tem tudo para ganhar dinheiro, mas não ganha porque deixa na mão dos outros. É a mesma coisa você ter um parreiral de uvas e você deixar o seu funcionário trabalhar sozinho ali. É jogar dinheiro fora. É a mesma coisa você criar, ter uma granja gigante de mais de 2.000, não sei quantos frangos, ou um lugar de porco, você deixa na mão deles. Direto eles vão ligar para você falando para você assim: alô? Alô? Patrão, ó, morreu 3 porcos hoje aqui. Patrão, ó, aconteceu isso. Na verdade, você está sustentando os outros. Infelizmente, é isso. Dono de granja, fazendeiros, dono de granja, a maioria dos caras que tem dono de granja, são um prejuízo que nem ganha de grande. Os frangos morrem, nunca morrem pequenininho. Quando se morre alguns pequenos, que os caras que tomam conta vendem para outros vizinhos para poder criar no quintal deles lá. Ainda leva a ração do dono. É isso mesmo. Esse troca pro porco, troca pro dinheiro, não todos. Uma boa parte do pessoal que toma conta de fazenda, que tem aquele monte de granja, os pintinhos da linha somem rapidinho, morrem rapidinho. E quando tá grande, quando tá grande, morre frango até dizer que chega. Toda hora eles estão ligando: ó, morreu 20 frangos, morreu 30. Nós temos que ver o que é. E a ração indo embora também. Então, infelizmente, porque o dono não tá ali para tomar conta. Então tem tudo isso. E é nisso que eu entro. O cara, se você tem desconfiança do seu funcionário, liga pra mim. Liga pra mim. Sim ou não? Eu fiz agora igual o Edir Macedo. Sim ou não? E você grita: sim! Sim! Sim ou não? Sim ou não? Sim! Sim ou não? Sim! Sim ou não? Sim! Sim. Esse é o Edir Macedo fazendo com o pessoal lá. Então, só pra vocês entenderem. Às vezes você não valoriza. Tem muitas mulheres aqui que é as mais burronas, elas pensam que elas é burra, mas são as mulheres mais inteligentes do Brasil, que são sacoleiras. Aí tem que pegar uma mulher dessa pelo cabelo e dar uma surra nela. Surra de flores, sabe por quê? Que não é bater em você, é um modo de dizer.
Dá vontade de pegar ela no tapa? Dá uns tapas nela. Você é sacoleira. Tem a inteligência que você tem. Por que você tem que trabalhar para os outros? Por que você não põe para trabalhar para você mesmo? Ser funcionária de você mesmo, ganhando dinheiro, dando a volta por cima. Tem muitas mulheres aqui que têm tanto medo de ganhar dinheiro, mas é burra. Está dando dinheiro para os outros. A Luciene Melo está pedindo meu número. Pega o telefone aí, ó. Quem quer meu número de telefone aí para ligar para o Carlinho Vidente? Para me virar você de fundo para cima. Vida amorosa, financeira, profissional, negócio. Quer vender um comércio e não consegue vender? Essa Lani Brito é maravilhosa. Já colocou até o nosso telefone aqui já, ó. Ô, Lani Brito, querida. Joaquim. Ô, Joaquim. Tudo bem, Joaquim? Simões Dias. Então, presta atenção. Gente, o nome do Carlinho Vidente está estourado no mundo. Graças a Deus e a vocês. Quando vocês compartilham, quando vocês escrevem alguma coisa lá. Nem que seja para me xingar. Tá? Eu vou contar um negócio pra você. Tem um caboclo aí. Já vou passar o número. Vou passar o telefone já e já vou falar nesse assunto. Ó, 11. Esse é o telefone de contato. 11-933-83-1962. 11-933-83-1962. Ou 44-99151-1837. 44-99151-1837. 44-99151-1837. Esse é o telefone de Carlinho Vidente. Tem um caboclo aí, um cara muito inteligente, a rede social dele é gigante. Esse homem entrou em contato comigo para fazer uma proposta para mim. Carlinho, vamos fazer uma parceria? Ele tem muito seguidor. Como uma parceria, Carlinho? Uma parceria de você, tipo assim, vocês, eu não sei explicar direito, porque eu sou chucro, entenda isso. Eu não sou igual a uns e outros que tem na internet aí, puxando dinheiro de rodo. E não é bem por aí, eu não trabalho dessa forma, eu trabalho pra servir. E aí ele me chamou, né? Ó, Carlinho, vamos fazer um negócio aí que é bom, vai ser bom pra sua instituição de caridade. Inclusive essa pessoa me doou 200 cestas básicas ontem. Vai entregar segunda ou quarta-feira. Ele fez uma proposta pra mim. Tipo assim, ele vai montar uma situação. A Jane está pedindo, tá pedindo o número de telefone. É 11-933-83-1962. É um zap. 11-933-83-1962. Você vai poder fazer sua consulta de uma forma diferente. Por exemplo, você vai poder fazer 20 perguntas. De 15 a 20 perguntas. Tá? Você vai comprar aquele pacote de consulta minha, tá? Você vai mandar as perguntas. Eu quero saber disso. Você vai mandar para mim sua idade. Se você quer uma consulta sem você dar nome, ou você só dando o nome e a idade, tá? Sem fazer pergunta nenhuma, vai ser um preço. Vai ser uma quantidade de alimento diferente. Só que eu vou receber diferente, com comida. Então, o que é que você vai fazer? Se você quer fazer uma consulta sem fazer nenhuma pergunta, não, você só faz as perguntas. Você não precisa fazer pergunta, você vai mandar só o nome, a idade, o resto é comigo. Eu tenho que te responder 15 tipos de situações a 20. Sem você perguntar nada. É um preço. Se você fizer as perguntas, se você quer fazer 15 perguntas e direto no assunto, eu queria saber disso. 15 perguntas. É um preço mais barato. Você está fazendo a pergunta, eu só vou responder. A outra não. Você vai comprar comprar consultas fechadas, online. Fechadas. E aí vai ter essa pessoa que vai ser responsável por isso. Essa pessoa vai ser. Você vai entrar em contato com essa pessoa, tá? Tá? É um homem, tá? Eu vou falar, o cara da quebra de rotina. Tá? É o cara da quebra de rotina. Você vai procurar o homem da quebra de rotina. Ele vai colocar um site, ou não sei o que ele vai fazer lá, tá? Ele vai colocar lá, e você vai comprar minhas consultas por vídeo. Você vai fazer suas perguntas e eu vou gravar como estou aqui. Gravo, olha, estou falando de fulana. Ele vai pegar aquele pacote e mandar para você as respostas do que você perguntou, a sua consulta ali embutida, que só você vai ver. Ele vai fazer um pacote. Carlinhos, eu queria fazer um serviço para isso. Tá? Você fez a consulta comigo, eu vou falar, está acontecendo isso. Se for alguma coisa, um psicólogo,
eu vou estar te encaminhando para um psicólogo que ele também vai citar uma ou duas psicólogas aí, ou psicólogos, que ele vai arrumar. Então, eu já vou estar encaminhando você para esse psicólogo. Se não for nada espiritual, já mando você para ele falar, procurar psicólogos, tá? Você já vai sair com aquele pacote na mão. Você vai falar com o psicólogo, que ele tá lá, vai ter um pacote, como é que vai entender? Eu sei que eu não vou entrar na área, que não é minha área, tá? Então, lá do quebra de rotina. Você quer fazer, Carlinho, olha, depois que você fez a consulta comigo, Carlinho, eu gostaria de fazer um tipo de serviço assim, assim, para isso, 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 isso. Aí ele vai te passar um outro tipo de pacote. Ó, é isso, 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 isso. Tá? E você vai ligar para ele. Esse contato já não vai ser comigo, já vai ser direto com o rapaz da quebra de rotina. Aliás, vocês podem seguir lá, ó. Escreve aí, ó, quebra de rotina. Então, a gente vai fazer diferente de alguns outros, de outras pessoas. Vocês entenderam o que eu quis dizer, não? Sim ou não? Sim ou não? Sim ou não? Então, o quebra de rotina, vocês vão entrar lá, ele vai estar orientando vocês o como fazer. Você vai ver como é que, o que que é. Você nunca me viu, a senhora nunca me viu. Eu vou contar a história da senhora, sem ver a senhora. E vou te mandar para você o pacote. E você vai resolver com quem? Com quebra de rotina. Entendeu? E depois vocês vão ter mais coisas que vai vir por aí que eu não posso comentar por aqui. Aí vocês vão ter lá simpatias. A pessoa que comprou o pacote vai ter simpatia. Um número de sorte durante os próximos 3 meses para aquela pessoa. A cada mês vai estar saindo um pacote diferente para as pessoas que queiram. Cara, eu quero comprar o pacote do mês, que já é outra coisa. O pacote do mês de setembro para mim. Você pensa em alguma coisa? É, eu quero vender meu imóvel, será que vai conseguir esse imóvel? Você só pensa, não vai falar nada para mim. Eu já vou te mandar como é que vai ser o número para aquela data e qual é o número que vai ser para você daquela data, tá? E a gente vai estar até te mandando algumas coisinhas a mais lá que vai deixar você meio mais alegre, tá? Um negocinho desse tamanho, a troco de comida. E aí é com quebra de rotina. É eles que vai falar contigo lá. Tá ouvindo? É entender. Se você desse jeito, isso não vai atrapalhar nada o meu trabalho que eu já faço com vocês aqui. Para quem quer falar comigo, oi no oi, também não tem problema. Só que lá é para aquelas pessoas que não podem aparecer, pessoas famosas, pessoas artistas ou não artistas, pobre. Vai depender. O pacote tem vários pacotes, vai ter. Tá bom? Para vocês entenderem o que eu quero dizer. Ali vai ter. Como é que vai ser o final de mês para você? Carlinho, eu fui mandado embora, eu quero ser mandado embora da empresa, eu quero conseguir. Ali eu vou estar respondendo vocês. Vocês vão comprar aquele pacote online e vai ser mandado para sua casa. E você vai ver. Vocês entenderam ou não? Sim ou não? Sim! Que nem o Edir Macedo. Eu amo vocês. Eu vou descansar um pouco agora. Estou saindo. Hoje não volto mais aqui. Vou descansar. Tá bom, gente? Um beijo. Até mais. Tchau, tchau. Até amanhã.